na total aqui, finalzinho de jogo, faltando 16 segundos. Muita atenção, 4 pra lá, 4 pra cá. Já a gente vai saber o que acontece. Tudo moralizado, a bola vai rolar, faltando 16 segundos, hein? Um like já fortalece jogador famoso aqui. Agradece, cê salva Loki. Juntos somos mais fortes dos campos de SP. Divulga a arena da ordem da igreja. Já fortalece jogador famoso aqui. Agradece, se salva Lou.